lá. Opa! Fala aí, Play C. Cool stream. I left your like, bro. I'm a YouTuber too. I do VR gaming. I have a green screen. I don't speak English, man. Dá uma divulgada aqui na live. Tá, caramba, barulho estranho, mano. Já vou jogar a partida aqui logo. Vamos lá. Ela liberou Rapid Fire.
Ai, ai. Gamer Tops, fala aí, mano. E aí, velho, beleza? É, rapaz, eu vejo a galera. Hoje parece Mata uma que creep. não vai Elimine vir a equipe ninguém, mano. adversária. Vai de boa. Querendo pegar gold na Type 100 mesmo, vou ficar jogando aqui. Espalhem-se. Eliminem os inimigos. Eu quero ver. Caralho, que cagada. E pronto. Começou a morrer, já era, mano. Difícil de enxergar, sei lá. Acostumado com a tela cheia jogando solo aqui. Ah. Toma! Reconhecimento inimigo avistado! Reconhecimento inimigo avistado! Matou! Xum, joga de Grease depois. Vou jogar, mano. Fazer uma classe com ela aqui. Eu também quero pegar gold nela. Eu quero pegar as SMG toda primeiro. Bomba inimiga a caminho, proteja-se. Ver se eu consigo também, né? Porque vai demorar bastante. Eu jogo mal. Um reabastecimento. Eu ia dar a volta e me inimigo matou, avistado. Cara. Inimigo avistado. Reconhecimento inimigo avistado. Meu Deus, cara. Tá complicado, hein? Aeronave de reconhecimento pronta. Bomba inimiga a caminho. Protejam-se. Reconhecimento inimigo avistado. Lança-chamas do inimigo entrou no campo. Pacote de ajuda do inimigo avistado. Impeça o reabastecimento. Isso aqui.
Superioridade aérea inimiga. Superioridade aérea perdida, civil. A aeronave de reconhecimento destruída. Chum, bora jogar. Chama aí, cara. Foi concluído. Vou chamar, espera acabar essa aqui, mano. Bomba inimiga a caminho, protejam-se. Chum, quando morre, não perde que stick. Não, é meu. Vou bater inimigo. Bomba de lugares. Tô usando um. Como é que é o nome disso aqui? É um, tipo um perk, cara. Aí eu não pego aqui straight. Mas também demora. Demora mais pra pegar, entendeu? E você só pode usar eles uma vez só na partida. Nosso caça pronto pra rajada, defila o alvo. Bomba inimiga a caminho, proteja! Isso, treinamento básico. Nossa, consegui recuperar. Chama aí, o HyperX. Só chamar agora, mano. Vou jogar. Ah, beleza, você chamou. Calma aí. Como é que eu já vou aceitar já, mano? Calma aí, rapaziada. E aí, João? Fala aí, cara. Me chama aí. Eu não tô conseguindo entrar no teu grupo. Convidar aqui, ó. Te convido aí. Oi, Cris. Eu tinha uma proposta lá no nosso trabalho. Conseguiu entrar? Não. Não? Calma aí então. Faz a classe, Chum. Ah, beleza, vou fazer agora. Vou tirar essa arma aqui, ó. Vou botar Grease. Acho que é isso, eu não tenho nada liberado dela ainda. Joguei muito pouco com ela. Beleza, vou jogar com ela agora. Bom que ela mata com 3 tiros de perto, né? Que porra é essa que o nego tá me mandando aqui, rapaz? Mata, mata aí, equipe! Lembre-se do treinamento! Caralho, eu vou morrer! Eu vou morrer na minha vida, meu, caindo nisso aí, cara.
Caralho, mano. Já é a segunda live que eu caio no gemidão, velho. Rapaz, a Grisgan é boa. Isso. Falta um pouco ainda. Que vamos. Caralho, na hora que eu tirei a mira dali. Porra, que susto, cara. Caraca, é uma eternidade pra puxar essa arma. Aí sim. Nossa, double kill. Caralho. Só acostumado a jogar com a tela cheia quando eu tô aqui. Quando eu jogo assim com os comentários, fica as coisas ficam menores, cara. Não consigo enxergar direito. Tem que pegar logo a câmera. Ah, eu acho que eu achei a minha arma, mano. Gamer Tops falou tudo aí. Agora foi eu que fui burro mesmo. Olha essa arma, mano. Olha o Léo aí. Oi? M3. Aeronave de reconhecimento pronta para missão. Ô Léo, pô, me amarrei no teus. Nas tuas thumbnails lá dos teus vídeos, cara. São muito foda. Tá mandando com caps, mano. O Nightbot tá irritado hoje. Aeronave de reconhecimento inimiga em voo. Oh, aí sim. Veículo de reconhecimento subiu. Aeronave de contra-reconhecimento do inimigo avistado. O voo de reconhecimento foi concluído. Caça aproximando-se do alvo. Aeronave de reconhecimento foi destruída. Ah, não acredito. Era pra matar mais um. Meu Deus! Só tô moendo, cara. Estamos sofrendo pesadas baixas. O cara quis ficar ali no cantinho.
aguarda as coordenadas. Ah, roubei um frag agora aqui que tá desde vida. Deixa eu usar isso aqui. Disparando a primeira bateria. A posição do alvo está pronta nesse ritmo. Vanilla Wafer, I don't speak English, cara. Caralho, o cara tá no red glitch ali que... Porra. Veículo de contra reconhecimento, pouso em nossas aeronaves! Perdemos excelentes homens, aprendam com essa. Fiquei positivo, graças a Deus. Ai! Ih, enfileirou. Ai! Todo mundo no primeiro prestígio. Porra, abriu sacada rápida pra ela, vou colocar nela. Gente, qual arma você tá usando? A M3. Ah, tem. Nossa, a montanha já dá pra ir por. Tentando botar a Type 100 Gold aqui. Foi bem legal, consegui. Uma luta do cacete, mas consegui. Ah, de novo, velho. Só porque eu vou ter um pouco assim, ó. Eu gosto desse mapa, cara. Eu também gosto, mas... Pelo... Chequem suas armas e caçem os inimigos! Vamos lá. Não atirem à toa. Estamos no domínio. Continuem assim. Rapaz. O cara já vem mirado também. Muito burro ali agora. Não, agora tu vai ficar positivo. Tô no respaldo deles, vou sair daqui. Meu Deus, cara. Ah, que mentira, velho.
Você vai morrer? Um dibre. Caralho, aqui morre muito rápido às vezes, pô. Olha esse cara! Meu Deus do céu. A aeronave de reconhecimento está pronta. Vou matar dois, cara, graças a Deus. Veículo de reconhecimento procurando os alvos. Tá, esse eu vi o cara morrendo, mano. O voo de reconhecimento foi concluído. Artilharia. Nossa, cara, que lindo. Eu matei todo mundo, só isso. Nossa, até morrer agora, eu morro feliz. Disparando a primeira bateria. A posição do alvo foi confirmada. Olha aí que beleza. Nossa, cara, eu tô matando muito. Cavalo imundo! Caralho, quem atirou em mim? O cara aí, ó. Salvei, hein. Nossa! Aeronave de reconhecimento inimiga em voo! Olha essa arma, cara. Pacote de ajuda do inimigo avistado. Impeça o reabastecimento dele. Joga, joga com ela e seja feliz, cara. Olha quanto eu fiz. Hoje foi um dia importante. Olha aí, ó. Olha isso aí.
até sentar aqui, na moral. Ele levanta do nada. Não faz porque, caralho, muito roubada, cara. Acostumado com a Type 100, que é 250 tiros pra matar. Eu nem vou botar sacada rápida, né? E seguindo por um item. Chequem suas armas e caçem os inimigos. Ela tá silenciada nela. Madeirada. Me segue lá. Tô te falando, pô. Usa a M3 que tu vai ser feliz. Muito boa, cara. Eu sofrendo de type. Segue em lã. Nossa, headshot lindo, cara. Reconhecimento subiu. Aeronave de reconhecimento no ar. Veículo de reconhecimento subiu. Avião de ataque pronto para as ordens. Nossa, dois caras mirando lá. Soltar isso aqui. Matei, sabe quantos? Nenhum. O voo de reconhecimento foi concluído. Rony Araújo, olha aí de novo, trabalhando. Hoje eu vou assistir a live. Beleza, mano. E aí, Rony, como é que tá a vida, cara? Trabalho é bom, hein? Deixar assistir live. Aí, aí. Não gostou dela, não? Aeronave de reconhecimento inimiga em voo! Tem um cara ali que não sai dali, cara. Ó, sai agora. Pacote de ajuda do inimigo avistado. Impeça o reabastecimento deles. Ah!
Cara, que arma boa, cara. Meu Deus. Não. Paraquedistas inimigos do céu! Não vamos dar conta! Tô jogando com silenciador ainda. Artilharia espera de ordens e aguarda as coordenadas. Disparando a divisão de artilharia. A posição do alvo foi confirmada. Trampo no provedor de internet. Minha companhia de madrugada são as streams. E os gamers ligando pra mim reclamando de lag na internet. Qual provedor que tu trabalha, Rony? É na Live Team? Se for, eu vou reclamar contigo aí. É a internet que eu tenho aqui em casa. Mas é boa, não tenho o que reclamar da Live Team, não. E segue lá. Caralho, tomei a granada na cara, eu não morri. Nossa! Olha o dozeiro. Estamos acabando com eles. Numa local, BR conecta. Atende 7 cidades próximas da região de Sorocaba, São Paulo. Ah, show de bola, mano. Nossa, tomei a decisão errada. Opa! Me segue, mano. Morri. Tá com ataque? Eu tô muito pedido pra sair daqui. Fui na guerra. Aí mata só um pra gente ganhar, cara. Mata aí, ó. Final kill tua. Fez quanto? 9/13. Enfim, é tão estressante quanto divertido. Ah, show de bola, velho. Olha aí, essa hora que eu vi o cara fazendo isso aí, ó. Bum! BR conecta. Que deixava ganhar uma pitanguinha. O HyperX sempre me dá sorte, cara. Sempre quando ele tá aí, eu jogo bem. Nossa, a última live pegou. Faz de gente. É. Pegou a sorte pro canal. Hoje peguei a STG Barão Vermelho. Show. Também vou votar, calma aí. Imagine um cara gritando no seu ouvido às 3 da manhã dizendo: por que? Porra, mas será que nenhuma punheta a gente consegue bater nessa porra? Porra, mano. Rapaz, se tem uma coisa que não se pode mexer no mundo é com o pornô da galera. Pode fazer tudo que tu quiser, cara.
Mas não mexe com o pornô da rapaziada, que aí tu vai arrumar uma confusão séria. Aí para o Brasil, para tudo, mano. Me segue, Ilan. Aí caiu esse. A hijack de pobre, né? Estamos sofrendo pesadas baixas. O cara já que ai, ai, ai. Nossa. Opa, eu vi você subindo. Caralho, foi lá no celular. Pornozinha sagrada, né? Só eu que não posso consumir pornô. Pense na merda que seria se pegasse um vírus fora. Aí não tem como, mano. Ia dar um caô bonito. Caralho, eu não vi o cara, velho. Salve, salve, pediu pra mim voltar. Falei, escorpião. É nóis. Lembro, cara. Mano, puta que o pariu. Ah, achei que fosse driblar ele. Me segue lá. Meu Deus. Ia matar os dois ali. Ainda bem que eu encontrei de novo. Tinha esquecido de me inscrever. Mas, Manolo, vou dar atenção no trampo, que aqui continuar ouvindo você. Já é, mano. Tranquilo. Mas se inscreve aí, cara. Não se esquece não. Se inscreve, Ilan. Tá 6, eu acho. 5, 6, não tem. Mais do que isso eu não consigo não. Ah, mano, de 12 não tem como. Foi. Uma, só conseguiu achar uma partida de ranqueada? Não, consegui achar duas. O voo de reconhecimento foi concluído. É, eu ganhei uma e perdi uma. Pô, eu achei na moral, mas. Não dá pra jogar em pare, porra, é um bagulho feião. Qualquer ranqueado em qualquer outro jogo aí tu consegue jogar em pare, cara. Veículo de reconhecimento está no ar à procura de alvos.
cara em cima. Segura aí, rapaziada. Tem um cara na nossa base. O cara falou, ó, pacote de ajuda está descendo, protejam a zona. Vou proteger a zona aí, cara. Veículo de reconhecimento procurando os alvos. Putz, isso é foda, tem que ser em pare pra garantir. Eu jogava paro, a gente tava no. Entrava no máximo de duplo no Chico Sin. Pensa na janela que dava. Ah, cara, não dá. Qualquer jogo, cara, eles deixam eu entrar em... Nossa, que merda que eu fiz. Eles deixam eu entrar em party, cara. Só o COD que tem essas porra, cara. Eu não consigo entender, não. Eles colocaram as regras da MLG. É muita maluquice, cara. Veículo de reconhecimento. Uma parada que tinha um potencial do caralho. Talvez, se fosse... Caralho, comecei a morrer muito. Se fosse bem executada, cara, talvez ficaria mais popular do que o Team Deathmatch aqui, que todo mundo joga. Aeronave de reconhecimento inimiga em voo. Perdemos, cara, acho que é negativo. 7/13, tá bom. Ó, já tá aparecendo o Elton. Nossa. Amanhã acho que é 9h. É amanhã? Eu acho que é amanhã. E amanhã já vai dar pra... Pra... baixar o mapa novo aí? Sei lá, eu ouvi falar que era dia 8. Tem Moab nesse jogo? Tem. Mas não é Moab, é... míssil V2. Tem que matar, sei lá, 25 sem morrer. Com a arma. Mas daí pra isso tem que tá... Pra isso tem que estar com a... Acho que são todas, ou a que você tá usando, não sei. Todas as divisões no nível máximo. Nos prestígios máximo. Eles sempre tem que colocar um grindzinho, uma coisa pra você ficar fazendo repetidamente. Bruno Gonçalves tem um V2 jogos, exatamente. Do nada, eu tava matando geral. Daí apareceu uma série de 15 baixas. Eu fiquei, caralho, eu fiquei 15 sem morrer, mano. História. Pode ser prestígio 1 em todas, já, aí sim. Aí fica bonito. Pode ter... Ah, eu quero MP40. Ainda não abriu, não? Quê? Ainda não abri ela, não? Mano, acho que não tem necessidade de ver essa aí, a esquema. Não tem esquema igual a... Chequem suas armas e caçem os inimigos! Perfeito, evita aí aqueles FDP e ficar morrendo de propósito pra alguém soltar que estricar, mano. Vou te falar que ainda mesmo assim. Eu ainda não vi ninguém pegar todas as partidas que eu joguei. V2. Vou te falar que
Na Segunda Guerra. Foi um V2 que caiu em. Acho que em Londres. Foi em Londres? Já tô ficando maluco. Na Segunda Guerra Real, meu amigo. Era o míssil da guerra. Opa. Ah não, fica aqui. Olha isso, cara. Ai, meu Deus do céu. Caralho, eu tô muito... Tô muito na merda aqui. Nada. Tentando não morrer, só isso. O cara vai passar aqui agora. Ah! Só ouvi o barulhinho só. Como tá a resposta da facada com ela? A última morte no reflexo eu te mataria. Eu tentaria. Ah, ali, mano? Então. Tá o mesmo esquema dos outros quads agora. Tipo, ele dá uma coronhada, mas se for de frente, tem que dar duas. Se for de costas, dá uma. O que foi? Caralho, é foda. Ai, caralho. Ai, tô fora daqui. Não, aí é foda mesmo, na última parte. Eu quero ver, que eu acho que o cara nem tava me vendo. Olha isso! Ai, caralho, te contar. Então, quer dizer, então bem dizer, só melhorou os gráficos. Mesmo, né? A jogabilidade igual. E mudanças absurdas nos packs. Galera assistindo pode responder também. Ah, TV. Nossa, a arma deu uma engasgada. Cara, só uma coisa que mudou e voltou tudo a ser como era antes, cara. Estamos com os pés no chão, só isso. Não precisa de mais nada. Aeronave de reconhecimento pronta para a missão. Oh, muito chato, cara. Ó, tem outro. Ai, meu Deus. Acho que até morreu. Chum gostoso, que isso, cara. É o lobisomem, tá sempre que ele aparece aí ele fala um negócio desse. E quem tá morrendo por aqui, velho? Os passos? Ah não, teammate. Meu Deus, choveu granada! Caralho! Veículo de reconhecimento subiu! Olha isso. Somos superiores!
O que tem time deles? Eu tenho que ir dos caras. E a gente tá ganhando, pô. Só o principal, né? Que me espantou na franquia foi o futurismo. Muitos outros. Tem muitos outros, acredito. Vão perder jogadores pro Battlefield. Mano, eu fiquei um. Um bom tempo sem jogar COD, velho. Sim, sem jogar como eu tô jogando esse aqui. Black Ops 3 até joguei um pouco. Ai. Que foi legal e tal, mas, cara. O Infinity Warfare acho que eu joguei, sei lá, se botar 10 partidas foi muito. Shun, como você está? Eu tô bem, graças a Deus, cara. A família tá bem, todo mundo bem. Caraca, não dá headshot. Tô 12/12, velho. Vou matar pelo menos mais dois aqui rapidamente. Shun, você acha você feio ou lindo? Eu acho eu horrível. Artilharia espera de ordens e aguarda as coordenadas. Protejam-se! Disparando a divisão de artilharia. A posição do alvo foi confirmada. Caraca, não deu tempo. Ó. Muito cagão, né? Eu nem tinha visto o cara. Já botei. Calma aí. Verdadeiro point do rock. Toca vários rock lá. Caiu nele. Mata, mata a equipe. Elimine a equipe adversária. Teu áudio tá funcionando? Tá saindo na live lá? Aí. Espalhem-se! Eliminem os inimigos! Deixa geral ir. Get up!
Caraca, ele veio um susto. Ah, essa arma tá foda mesmo. Ah, o desgraçado não conseguiu matar o teammate ainda. Bateu da 12. Estamos vencendo a luta. Qual casa? Celeiro? A do canto. Não vamos dar conta nesse ritmo. Caraca, morri. Tem que agarrar lá dentro, mas não acerta eles. Olha lá. Ô, nossa, que cara cumpre, velho. Ele tava numa madeira lá. Cadê ele? Opa, inimiga, a caminho, protejam-se! A jada do inimigo chegando! É isso, sumiu de lá. Tá matando geral. Comecei a morrer direto, velho. Meu Deus, cara. Tem um cara botando toda hora mina no mesmo lugar, cara. Olha isso, nos dois lados. Cara. Nos dois lados, mano. Ajuda aérea, inimiga a caminho. Protejam-se. Olha quem apareceu! Olha quem apareceu, HyperX, vê lá. Não, você vai ver quem apareceu. É. Ai, ela apareceu! O hater? Agora tem um hater aí, ó. Já tava aí desde o gemidão, cara. Porra, caí no gemidão da live de novo. Que mano é hater? Ele é o hater, mano. Nossa, eu errei o tiro! Dei gostei no vídeo e ainda fala que sou hater, olha lá. Meu Deus, mano, eu tô errando tudo! Porra! Ai, ai, não me mata não. Me matou. Eu só tava quieto porque você ia falar algo de mim mesmo. Olha, olha só! Não, olha isso. Eu vou deixar vocês verem isso. Isso aí é coisa de gente, cara. Olha isso aí. E aí, faz o que com um cara desse, cara?
O outro ainda tá lá dentro, ainda acredita? Tá... Sério? Caraca, eu fiz 6/14. O cara tá lá dentro ainda, mano. Eu já tô desanimado aqui dessa partida, mano. Acaba essa porra. Eu ainda ia ser o último a morrer, porque acabou. Tá louco. É essa aí que tu vai ter. Pô, tô sofrendo com a Type, meu Jesus. Consigo dar headshot não, cara. Ih, não ganhou. Eu não vou botar pintura no FPS agora. Por causa que tem o nome do quê? Cara. Tu não tá jogando bem de M3? Joga com ela. Cara, eu quero pegar a merda da. Da Gold com a Type. Eu tô mais perto com ela do que a M3. Esse é o meu mapa pra jogar de M1. M1? É. O mapinha bom pra jogar de M1, velho. Ó, jogar com M3. M1 te garante. Meu Deus, que merda que eu fiz. Ele foi burrice minha mesmo, que eu fiz uma maluquice. Olha isso! Jesus, eu nem acertei o tiro no cara e matei, mano. Que jogo doido, cara. Corre não, filho. Olha isso, cara. Cara, simplesmente... Meu Deus! Tá confuso isso aqui. Ah! Te garante rage. M1 te garante rage. Nossa, sabia que ele ia vir. Olha quantos tem ali. Camperar, ó. Quase que eu deixei. Quase que eu morri por bobeira.
Reconhecimento inimiga em voo! Olha! Me fala isso aí também, ó. Olha aí, Blex, olha isso. Meu Deus do céu, cara. Veículo de reconhecimento subiu. Rajada do inimigo chegando. Só eu, 4/8. Battlefield 1 que tu jogou? O Blacks lá. E o cara camperando ali, cara. Que... Meu Jesus, gente. Vamos andar. Morri. Olha isso! Olha esses caras, mano! Cara, que é impossível jogar assim, cara. Jogar assim andando. Caralho, tô 5/1, né? Vou botar aquela porcaria. Caralho. Matou dois. Red Studio, salve like, fala aí, Red. Beleza, mano? E aí, mano, já tá melhor? Tá mais tranquilo? Quem tá jogando? É o HyperX. Bomba inimiga a caminho, protejam-se! Não tô mal. Ah, show de bola. Não tá mal, tá tranquilo. Eu tô mal, ó. Como é que eu tô mal? 6/13. É o jeito. Vou jogar. Foda que eu só vou poder ter ela no nível 52. Tô ruim, trinquei costela. E essa voz de fundo? É o HyperX que tá aqui, cara. Vai modo War. Em verdade, bora aí, bora uma hora aí. Pera aí.
cara na Neptune, mano. Neptune. Aê, Neptune. Vou compartilhar aqui, valeu, Redstone. É nóis. Pronto, show. Ele compartilhou no meu grupo. Ai, meu Deus. Em todos os sete, aí sim, mano. Tentei falar Meu da. Deus, ele compartilhou no grupo. Ele também compartilhou lá no, nos outros dele lá. Chegou a hora, soldados! Nós daremos início à invasão aliada! Nossa missão é tomar a praia e destruir duas armas de artilharia de Vamos lá, né? 155 mm, fornecendo fogo de cobertura pesado para a cabeça de praia! Protejam-se e acabem com os obstáculos! Ih, olha Eu quem tá vejo aí. vocês na praia! Alisson. Acabem com os Esse é o cara, o obstáculos e cara é o cara. capturem os bunkers do desfiladeiro! Deixa Andem! que. Andem! Nossa! Eu tomei um tirão na cara. Ai, caralho. Esse grupo tá meio. Ah, entendi. Tá no meio, então vai junto. Show de bola. Valeu aí, Alisson. Cheguei a 308 subs, mano. Também vou. Tomem os bunkers! Andem! Tô botando aqui, ó. Aí, segui pra frente. Entrega aérea chegando! Tá no cantinho aqui. Ah, mano, tinha um cara me esperando. Caraca, a gente volta lá na praia, velho. Tá aqui o pariu, vou até dar um mergulho aqui, ó. O Alisson todo dia faz live todo dia de manhã. O cara é GTA purinho. É, eu te vejo lá às vezes. Eu apareço lá. Tomem os bunkers! Caraca, nice na praia, mano. É muito longe. Qual será o GOT? É hoje que vai sair, mano? Sabia não. Eu acho que vai ser o Zelda Breath of the Wild. Vou botar essa merda aqui já que eu tô morrendo mesmo. De repente eu dou um headshot. Aí acho que tá fazendo live desse evento. Ai caralho. Você tá foda mesmo, não tem como não. Aí. Eu já morri umas 200 vezes. Pode jogar o Orc e destrói meu KD, velho. Vai de sniper até dominar essa parte, é o jeito. Capturem os bunkers! Aí sim. Ah! O cara me acertou ainda.
Olha isso, cara, que mentira esse jogo, meu Deus. Não conta, mano. Ah, então tá show de bola. Deixa eu ficar aqui de peito aberto amanhã, calma aí. Ah, isso aí eu sabia, Red. O problema é esse aqui, cara. Não consigo matar ninguém, que eu sou ruim. Pressionem a cabeça de praia! Capturem os bunkers! Tá pior que eu, não, mano. Eu tô pior que Deus e o mundo. Armando o bunker! É impossível, mano. Nasci lá na praia, velho. Bunkers! Parada ainda explode na minha cara ainda, a granada. É derrota na certa. Faltam 30 segundos! Mas é bom pra ganhar XP, né? Ai! Comando o bunker! Dominando o bunker! Estamos sem tempo! Dominem esses bunkers! Pegaram? Falhamos! Na moral, velho, não vou nem falar nada. Ah, duvido, vamos perder bonito. É verdade, né? Eu não consigo jogar com essas metralhadoras. Vamos lá. Nosso inimigo se aproxima e irá nos atacar com força esmagadora. Mas eles não podem prevalecer. Vocês defenderão esta praia. Defendam os bunkers dos invasores inimigos. Essa cabeça de praia não pode tombar. John Chris primeiro no YouTube BR é pegar cromada, eu vi ele pegando, mano. Inclusive, um dia desses aí eu joguei de novo com o Bruno Caprio. Entrega a inimiga a caminho! Defendam os bunkers a todo custo! Caraca, tem um sniper lá atrás que eu não consigo acertar ele. Tô na B. Ah, nem gravei, mano. De novo. Defendam os bunkers! Tá doidão o cara entrando aqui assim, meu irmão?
deixa ele entrar. Façam eles recuarem. Defendam sua posição. Tá na B? É que eu tô de sniper aí, pra ir é muito ruim. Opa! Olha isso. Olha que mentira, velho. Esse jogo é uma mentira. Eu só sei que o Shun Gates aí foi o primeiro youtuber BR a ser o pior de, considerado o pior de todos. Defenda uma cabeça de praia! Estamos tomando nosso. Fudeu! O cara entrou, matou todo mundo, mano. Alfa vai cair. Os aliados estão protegendo um bunker. O lança-chamas do inimigo entrou no campo de batalha. Tem nego na Alfa. Panificador Alfa. Estão tomando o nosso bunker. Defendam os bunkers a todo custo. Ai, cacete. Fiz mais uma hoje. The Blacks. Por quê, meu? Por que tem tanta conta assim, velho? O bunker tombou. Proteja o último deles. Foi, deu. Agora vai todo mundo vir aqui. Tô fudido, tô fudido. Panificador Alfa. Faltam só 2 minutos para os nossos reforços chegarem. Tacaram fogo no cabaré. Nossos bunkers foram tomados pelo inimigo. Temos que defender o equipamento de comunicação. Segurem o inimigo. Deixa eu ver se aqui do outro lado tem a porta. Tá feita, ladão. Entrega aérea chegando. Morto já. Valeu, Redstone. Panificador Alfa. Pão quentinho a toda hora. Não entendi. Eu gosto do cacetinho. Pou! Que viagem é essa, velho? Da onde vem essa miséria? Já viu esse vídeo? Do que viagem é essa, velho? Que pão aqui é cacetinho? Tá tirando? Ho, ho, ho. Eu gosto do cacetinho. Panificadora. Defendam o equipamento de comunicação.
Calma aí, cara. Eles destruíram o nosso equipamento! Tô vendo aqui uma resolução muito importante. Talvez aí minha banda vai voltar a tocar. Eu vou tocar. A primeira música que eu vou tocar vai ser essa. Panificadora! Paulista demais é que dar o toba. Protejam o equipamento! Voltei, é ele. Toma esse headshot. Faltam só 2 minutos para os nossos reforços chegarem. Passei voadão aqui, ninguém vai vir por aqui não, mano. Tô boladão já. Olha que filho de uma... Comunicações estão falhando! É, pergunta o Redstone aí se ele não fala... Eles, soldados! Se ele não fala bolacha. O cara entrou aqui achando que... Ai, pá, não sei o que lá. Ele não tá na live. Eles destruíram o nosso equipamento! O equipamento foi destruído! Temos mais 5! Defendam esta posição! Biscoito é muito diferente de bolacha. Olha aí, ó. Eu acredito na Red Story. Faltam 30 segundos. Aí, olha aí, ó. Tá vendo? Comunicações estão falhando. Rádio destruído. Vale o que tá escrito, 3. Mano. O tio Yuki, depois faltam que você rejeitou... Segundos. Que isso, eu não rejeitei não, mano. Nosso equipamento está eu falei que ia dar uma mod pra ele. Mas o cara, porra... Eu acho que o tio Yuki tá trabalhando lá. Sabe aonde? Os aliados estão recuando. Muito a panificadora alfa. Ganhamos? Claro. Mod não se perde, se conquista. Isso aí, mano. Ai, vamos ganhar uma XP. Uma XP boa. Dá muito XP. Mano, vou dormir que vou ter que ir lá no hospital cedo. Caiu de moto, né? Fica andando aí de moto nos campos aí, cheio de boi, pô. Não, bota no normal aí, bota um... Bota um Team Death TDM. Que boi. Os campos grandão que tem lá em Goiás, cara. Tá andando de moto lá no meio dos boi. Foi boa noite a todos. Valeu. Você já foi lá?
Já, pô. Pô, Black, eu tava com o Guilherme agora, mano. Ele foi pra casa, não sei se ele tá na internet. Vou falar com ele, chamar ele aqui. Se ele vai entrar na live aí. Deve mesmo. Tá foda de upar, tá foda de Chequem suas pegar armas e gold. caçem os inimigos! Lembre-se do treinamento! Orgulhe sua pátria! Caralho, o cara deu Estamos no controle do campo de batalha. uma leve dançada ali. Olha o cara! Vai chamar ele no Skype? Estamos sofrendo pesadas baixas. Não, chamei ele aqui no WhatsApp pra ele entrar aí na live aí. Ah, eu vi você aqui, vem por aqui. Aí não dá headshot, cara com head glitch, cara. No Red Glitch. Na moral, esse jogo, na moral, cara. Vou quebrar essa porra desse Blu-ray, cara. Temos uma vantagem tática. Não parem de atirar. Não vamos dar conta desse ritmo. Vai nada, é muito caro e nem é nada. Jogo baratíssimo. Tá barato, né? Mentira, mano. Paguei 250 reais. Paguei 200. Ai. Também eu comprei ele, sei lá, em abril. E ele só chegou depois. Comprei na loja. Eu morro porque eu sou muito burro, saindo pra cima igual um maluco, cara. Mentira. Eu dei. Atirei no peito do cara, deu headshot, cara. Não! Caralho. Aquilo... Caraca, eu ia falar que não ia arrumar nada. Acabei matando. Youtuber ganha mais visualização com sub e com like. Com um like. O YouTube entende que tu gosta do conteúdo e tal, ele fica te oferecendo aquele youtuber e tal. É legal tu sempre dar like nos que tu curte, tá ligado?
vai ficar agora? Tu vai ficar com isso aí na cabeça, Red Stories, olha o que eu tô falando. Artilharia espera de ordens e aguarda as coordenadas. Ah, se ele ganhar mais com visualização, sub ou like, é com visualização, cara. Caraca, eu tô cheio de killstreak, calma aí. Bomba inimiga a caminho, protejam-se! Caça aproximando-se do alvo! Na moral, velho. Na moral, velho. Da primeira bateria. A posição do alvo foi confirmada. Mira ruim, mira ruim. Veículo de reconhecimento subiu. Ah, tu vai matar todo mundo, você. Ih, rapaz, fiquei na encruzilhada. Que maluquice que eu ia fazer? Ah, velho, caraca, isso me irrita muito, cara. Olha isso, cara. Isso é muito feio, maluco. Tem que jogar feio esse jogo mesmo, na boa. Tá bem bater de frente com essa grisigã também. Que merda, velho. Perdemos excelentes homens. Aprendam com esta derrota. The Blacks, bando de viado, ainda não colocaram 100 pontos. Não. Yes. O que foi? Aí eu consegui uma arma nova. Aê! Uma escopeta serrada. Que triste. Deixa eu ver aqui uma parada. Ah, foda-se, eu vou jogar de espírito marinho. Faltam 4 headshots, cara. Caraca, eu quero pegar 4 headshots, só isso. Nunca te pedi nada. Mentira que eu preciso estrear padrão. Mentira que eu preciso estrear padrão pra pegar ela. Se ferrar. Ai, eu preciso fazer um negócio. Meu Deus, cadê os paletros? Ah, não consegui ver. Sempre nem acredito. Lembra que tu falou que ia fazer vídeo de Overwatch e BO3. Eu vou fazer. Hoje mesmo à tarde eu ia fazer de Overwatch, mano. Mas essa merda desse jogo tá sugando a minha vida. E também ele tava atualizando a internet. Já tava chorando. Mata a máquina, equipe. Eliminem todas as forças do eixo. Eu ia fazer de... Sai daqui, eu ia fazer de Fortnite. Beleza.
tinha outro. Porra. Ah, eu sabia que ele ia me matar com essa pistola escrota. Tinha que ser, né? É. Caralho, sério? Caralho, salvaram a minha vida. Mano, bateu de frente com a Grisgan, já era. Bateu de frente, é só tiro, porra de bomba. Acho que ela é muito pesada. Aí, ó. Pronto, matei ele. Temos a liderança. O cara ali, ó. Reconhecimento inimigo avistado. Olha isso aqui, que feio. Morreu, otário. Mandem reforços! Temos superioridade de fogo! Avião de reconhecimento ao som voo. Temos visão aérea. Temos tá ganhando teus trocados? Ainda não, moleque. Você ainda foi pra análise, cara. E ele não... Ainda não me deu resposta, não. O YouTube. Mas já tô com mais de 10 mil views já. Pra começar a ganhar mesmo, na moral, eu tenho que conseguir 1000 inscritos, cara. Que aí vai abrir o superchat aí na live. Os patrocinadores, aí vai ficar bonito. Aí é outra parada, mano. Aí eu vou ter que realmente dar um foco aqui. Firme. Foi concluído. Aí eu talvez pegue um PC melhor. Aí as lives vão ficar mais bonitas, bem trabalhadas. Vamos ter que sair mendigando. É, mano. Pra chegar a 1000 vai ser difícil. Caralho. Sai do canal do Hayat lá e mendigar, né, mano? Cara, eu vou tirar essa porra desse streak, na moral. O Alisson que chegou bem rápido, né? O Alisson faz live todos os dias, eu acho, de manhã, cara. Aí ele já tem tipo um horário fixo. E o jogo também é GTA, galera, curte pra caralho. Aí ele chegou bem rápido. É, GTA maneiro. Caralho, galera, estou coçando pra caralho. Será que GTA tem mais fãs que COD?
Pô, GTA é o jogo que mais vendeu aí no, nos últimos tempos aí, muito mais que COD. Mas fica ali, ó. Os dois ali é muita gente, cara, que gosta desses jogos aí. Eu já vi canais aí, ó, se tornar um grande por causa de GTA, hein. Um deles foi o Gameplay RJ. É, na realidade ele que estava certo, mas todo momento. Não era pra eu ter devolvido o GTA não, mano. Ah, eu queria dar headshot. Perdemos ótimos soldados hoje. Resgatem os feridos e voltem ao PC. Nossa, que bala. Essa arma é o capeta em forma de arma. Eu não gosto dela. Ah, não era mesmo não, Blex. Porra, sendo sincero aqui, eu não era pra ter devolvido não. Aí consegui todos os apelos dos paratroopers. Pior que GTA é um daqueles jogos que uma negada curte menos eu. Eu também não curto muito não, por incrível que pareça. Acho do caralho, mas não sou muito chegado não. Porra, eu moro no Rio de Janeiro, né, cara? A minha vida já é um GTA. Ai, eu fumei a minha vida um cacetinho. Será que teria mais sub se jogasse? Não sei, velho. Eu acho que eu teria mais subs se eu tivesse live todos os dias e tal. Final de semana então, cara, é o momento que eu, é pra mim é quase impossível fazer live, porque eu tô com a minha namorada full time final de semana. Aí a gente sai e tal, porque é o único momento que a gente consegue se ver. Aí já era. Nada, a galera consegue aí, o clã Usas, o próprio Alisson aí faz live direto, então. Falar nisso, vai ser um vídeo amanhã aí, que vocês pediram. Mano, eu morri pra cacete no vídeo, só falo isso pra vocês. E vai sair assim mesmo. Sabe que eu sou um cara verdadeiro. Caralho, nariz coçando, velho. De quê? Ah, aí é surpresa. Tô zoando, esse de COD mesmo. Vai ser da campanha aí, a primeiro episódio.
vencendo a luta! Ah, aí fudeu, mano. Tô morto. Reconhecimento inimigo avistado. Estamos sendo superados. Estamos acabando com ele. Não, vou espirrar não, mano. É uma coceira mesmo que eu deixei minha barba crescer mais e mais ainda. Aí sempre dá essa parada. Agora eu tô parecendo até um muçulmano. Olha! Patife. Patife, né, velho? Se eu vou mudar meu canal, vou botar o nome de Mini Patife. Aeronave de reconhecimento à espera. Estamos acabando com eles. Ah, o Flamengo perdeu, né, cara? Fazer o quê? Mas tamo... Acho que tamo bem, o time se comportou bem, achei que fosse entrar um no cu do outro lá. O time se comportou bem, jogou bola. 2-1, dá pra virar aqui, pô. Pode jogar na casa dos caras lá, acontece de tudo, velho. Os caras tava falando que ônibus foi apedrejado. É... Os caras não conseguiram dormir. Os fogos à noite, os caras ficavam soltando. Enfim, eles vão vir pra cá. Galera, a torcida do Flamengo já tá sabendo já. Vai dar caô. Tem que dar 25 hit marker. Joga com a primeira assault rifle. Ela é tribua. Eu tenho uma demo. Vou mostrar aqui pra vocês na próxima aí. Artilharia inimiga chegando! Protejam-se! Ué, respawn virou. Como é que tá esse respawn que eu não sei mais? Tá pra cá.
Olha o lag do cara. Caraca, o cara samarou ali, velho. Disparando a primeira bateria. A posição do alvo foi confirmada. Bateria, inimigo a caminho. Voltem. Óbvio que eu vou morrer, né? Não dá, não dá, velho, não dá. Tá foda. No final, eu fico negativo. É. Olha o PJ aí. Fala aí, Esquilo. Chega aí na party, mano. Bora jogar um normal aqui. Entrei agora só. Chega aí, velho. Ah, tá aí com 5 na party aí. Ah, tranquilo, velho. Sabe o que eu achei palha, Blex? 9 mapas só. Isso que eu achei foda, ridículo. Não, mas aí. Aí eu. Se quiser, tua vaga tá aqui tranquilo, mano. Tô jogando com o HyperX aqui. Aí daqui a pouco eu vou lá. Daqui a pouco eu entro na party lá de vocês. Ih, esqueci de botar, Blex, a FG-42, caralho. Espalhe-se e assuma seus postos! Hostis chegando! Vai, pode ir na frente que eu vou atrás empurrando, rápido. Aí, ó. Olha! Olha só, rapaz. Tu morreu, eu vi tu morrendo. Eu fui testemunha da tua morte, cara. O cara me acertou um tiro, mano. Tá muito mais Assault Rifle. Ah, sei lá, velho. Squad tá horrível. Tá uma porra. Sofrendo muitas baixas. Continuem lutando. Perdemos a superioridade de fogo. Não vamos dar conta nesse ritmo. Caraca, isso é muito feio no quad, cara. Tem gente que gosta, né? Eu acho isso muito feio, velho. Quickscope. Oh,
Eu acho muito feio, cara. Só trick shot. Nem trick, cara. E trick shot é uma coisa que eu acho mais feia ainda. Veículo de reconhecimento subiu. Cara, não apareceu na porra do radar, velho. Ela já tá, ô, Blex. Por incrível que pareça, ela já está. Mano, que desânimo, cara. Vamos lá, vou continuar com ela. Olha o cara ali, ó. Falar nada, mano. Estamos no controle do campo de batalha. Disparando a primeira bateria. A posição do alvo foi confirmada. O cara tanca tiro, velho. Cara, avião de ataque pronto para atacar. Piloto do caça pronto para rajada. Defina o voo de reconhecimento. Foi concluído. Vai matar meu amigo. Veículo de reconhecimento procurando os alvos. Nossa, joguei tudo errado. Quase que eu me matei. Roubei tua kill, hein? Requisição. Requisições, eu acho. Requisições. Ó.
eu sei pra mim foi pra ti. Vou até no banheiro aqui, calma aí, mano. Ganhei mais um, né? Vou juntar aí no final aí da live o. Lembre-se do treinamento! Orgulhe sua pátria! Eu abro logo todos. Gente, entrou numa partida em andamento, pô. É ainda no time que tá ganhando. Roubei. Ai. Porra, Shun, dá um grito aí no jogo para os caras virem teu canal, porque eu sempre fico sozinho. É, velho. Meu canal é caído, cara. É um canal triste. Não tem como enfrentar aquilo ali não, velho. Cara, daqui eu precisava dar 4 headshots. Olha quanto tempo eu tô jogando, não consigo. Não consigo, cara. Esse jogo eu. É o que eu menos consegui dar headshot na minha vida, cara. Sete barra sete. Nossa pátria continua firme e forte. 7-1 na vida. Aí, ó, headshot. É, mano. Esses caras da minigun aí é só de sniper mesmo. Caraca, tu não ganha. É verdade. O jogo não gosta de mim.
passando por algum bug no jogo, mano. Tinha a Gustav Cannon, mais um mapa e o Confidencial. Daí caiu no Confidencial, né, mano? E daí caiu no Gustav Cannon, mano. Puta! Tanto que já tinha um mapa ali. E a galera ficou bolada. Gibraltar. Aí, Gibraltar. Aí sim. Agora eu tô até mais perto do monitor, velho. Jogo. Às vezes. Hoje eu tô jogando. Hoje eu na TV. A maioria das vezes eu jogo na TV, né? Mata-matem, equipe! Eliminem a equipe adversária! Espalhem-se e assumam seus postos! Inimigo a caminho! Oi? Tempo, mas meu PC é mais ou menos. Bugou, tu viu, Black? Eu não conseguia correr. Reconhecimento, inimigo avistado. Velho, não dá, mano. Simplesmente eu não consigo matar ninguém. Tô 0/4. Nossa, matei um agora. Ai. Morri já. Vai vir em mim. Pacote de ajuda do inimigo avistado. Impeça o reabastecimento. Vou jogar, mano. Na próxima aí vai ser a ranqueada. Pela... Fica só uma. Caralho, o cara morreu, faleceu. Reconhecimento, inimigo avistado. Pode ver como é que o time tá bom. Caraca, eu não consigo matar ninguém, velho. Da onde vem essa miséria? Ah não, velho, chega na boa. Na moral. Na moral, na moral. Só na moral. Na moral. Que partida é essa?
na... Porra, que bosta, velho. 3/11, mano. Ter enfrentado, tentar matar pelo menos. Meu Deus! Reconhecimento subiu. Olha quanto hitmark eu tive que dar no cara, mano. 6-14, velho. Meu Deus. Tá louco. Vem botar a cara ali. Nossa, mano, tá foda. Acabar essa partida que eu vou matar. Ó, velho. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. É por essas partidas que me irrita esse jogo, cara. Pior frag da história do mundo, mano. O cara faz uma porra dessa que eu nunca vi. Missão de bombardeio Wazon está em andamento. Nosso ataque deu errado. 7-17. Brincadeira, velho. Olha isso. Jogar uma... uma ranqueada. Eu vou ter que sair da... da parada. Social. Ó. Ué, tu saiu da... da party, mano. Esse Hyper é muito doido, velho. Era só sair do grupo ali, velho. Mas tá de boa. Aí, Blex, vamos lá. Partida pro rank. Tu quer me ver estressado mesmo, né? Não! Deixa eu criar aqui uma... uma classe. Deixa eu criar aqui uma classe de... de Grease Gun. Uma de barra. Deixa eu botar uma aqui, ó. E infantaria também. Mas eu vou botar outra arma. Vou botar STG boladona de amor. Minha STG vai vir com amor. Shun Gates. Até muito é doido, mano.
Outra coisa que eu vou mandar letal aqui, ó. Tá bonito. Vamos buscar. Cara. Ai, meu Deus. Não vai nem a chave. Ia. Ah, é, né, cara? Calma aí. Deixa eu fazer aqui. Primeira assault rifle. É essa aqui, ó. Ela tem quantas balas? 25. Então eu vou tirar isso aqui, ó. Vou meter isso aqui, ó. Entrei numa ranqueada. E aí, Hyper? Vamos, tô entrando agora numa aqui, ó. Como vocês podem ver ali embaixo, eu ganhei uma e perdi uma. Mr. Gold, queria poder da Join. Fala aí, Mr. Gold, beleza, cara? Seja bem-vindo ao canal aí, mano. É, mano, é a partida ranqueada aqui, não pode jogar em grupo, é coisa que não dá pra entender, não, velho. Coisas, coisas da Sledgehammer, velho. Não tem explicação. É, tá difícil de achar, galera. Tomara, Blex. Deve pegar um negócio ali pra comer enquanto procura. Calma aí. Vai treinar, já joga uma ranqueada, isso aí, Gold. Porra, achou. Depois de anos. E aí? Zona de conflito. A GGN é foda, por isso, né? Negada prefere treinar. Ganhar, mano. Zona de conflito, meu Jesus. Vamos lá.
conflito. Deixar todo mundo mutado que eu não quero ouvir ninguém, mano. Primeira vez que eu tô jogando zona de conflito aqui. Há uma nova zona de conflito, avancem! Ó! Caralho, eu não botei granada, mano. Na moral, vou sair dessa classe, eu não botei granada. Mano, eu quero ganhar. Só isso. É agrupar. Sabia que ele tava ali. Boa! Zona de conflito nas mãos inimigas! Aí babou! A zona de conflito está segura! Tô ia morrendo pra cacete. 1/5, minha conexão também tá uma bosta. Pelo menos o time tá. Sala lotada assim, mano. São 4x4 aqui. O time tá bem. Soltando bomba Eagle. Nova zona de conflito. Forcem o inimigo a sair. Zona de conflito nas mãos inimigas. Nossa, está pronto. Peça um ataque de Nossa, mano, que mira horrível. Conquistem e defendam a zona de conflito. Nova zona de conflito. Forcem o inimigo a sair. Dei sorte pra ti na ranqueada, deu mesmo, mano. Controlada.
usando bomba Azon. A zona de conflito está segura. Porque pegar time bom assim é difícil, mano. Localização da zona de conflito confirmada. Caraca, ainda ouvi, acho que tava tentando ouvir. Caraca, tô positivo, mano. Zona de conflito nas mãos inimigas. A caminho, protejam-se! Missão de bombardeio Azon está em andamento! Há uma nova zona! Avancem! Piloto de caça inimigo! Voltem! Shun, inspire-me! Que isso, cara? Tô aqui com a concentração paibolística. Caralho, vocês viram o lag? Muito bom! Estão batendo. Ganhamos! Tá ótimo, quero ganhar, mano. Pra subir pra. Prata ou ouro ou platina ou diamante. Que bom, ganhei, né, mano? Vou tentar jogar mais uma, vamos ver. Sempre assim, mano. Eu, igual os MD10 lá do Overwatch. Era. Comigo sempre acontecia isso. Ganhava uma, perdia outra. Ganhava uma, perdia outra. Ganhava uma, perdia outra. Ó, agora ganhei duas. Vamos ver se agora vamos ver se eu vou perder a outra, né? Vou abusar da sorte, hein, Blex. Achou rápido. Você vai jogar over? Vou, mano. É amanhã à tarde. Amanhã. Cara, aqui no PS4 eu acho que eu sou level 45 só. Tem que ver. Não joguei muito Overwatch não. Mas eu vou jogar. O servo é sub no Nightbot. Uma amiga minha, 7 estrelas, deve 7. Caraca, aí tem que gostar muito do jogo. Aí tem que se amarrar no jogo, velho.
É, não acha a partida, velho, aí. Vocês estão vendo aí, mano. Há quanto tempo tá procurando? Se é pouca gente jogando. Sei lá, velho. Pouca gente jogando ranqueada que eu disse, que eu digo, né? Achou? Botar em Gibraltar que é melhor. Ih, caiu essa aí. Vai dar caô. Nesse Natal tá lotado aí? Tá sim, Gold. Eu tô jogando ranqueada, mano. Não sei se tu vai conseguir. Não sei se tu vai conseguir dar join, não, velho. Vamos lá, aqui, ó. Aqui é apelação, velho. Então tem que ser de bar. Olha a minha conexão, mano. Defendam nossa linha de suprimentos a todo custo. O front precisa de munição. Esse servo ele não é mole, velho. Ih, rapaz, que é. Mas o que. Usa o que na barra? Tô fora dali. Tá maluco. É, carregador estendido, sacada rápida. Acho que alta cadência. Aê, 1-0 pelo menos. Chum, bota um vídeo no. Um vídeo do mod. Que é isso, cara? Modder. Não entendi, não entendi. Localizar e destruir. Realmente eu não entendi, cara. Destruam a linha de suprimentos dele! Explosivo em movimento! 1-0, isso quer dizer que uma coisa boa, né? Pelo menos o time tá imbuído aí. O que que tá falando, servo? Não tô entendendo é nada, meu irmão. Matou? Matou. Ó, tem um de pé. Só matar, rapaziada. Vem que vem, vem que tem. Não tem, meu jogador. Explosivo armado. Eu mato o último, vai ficar bonito. Leite de macho. Que isso? Localizar e destruir. Defendam nossa linha de suprimentos a todo custo. O front precisa de munição. Olha os caras, mano, tacando tudo ali. Ó. Não ensino mais, hein. Aqui na alfa. Aqui na panificadora alfa, gente. Olha o lag! Vocês viram o lag? Eu tô com lag, eu tô com lag, eu tô com lag.
Explosivo desarmado. Localizar e destruir. Destruam o armamento inimigo e esmaguem o explosivo de suprimento. Mano, eu tô muito lagado, velho. Caralho, fudeu agora. Ele joga no ano em sim, o Brex. Opa, um de pé, mano. Temos um explosivo. Explosivo armado. Boa. Vamos lá, time. Linda! Ele não viu, eu também não vi. Tá bom, 3-1. Localizar e destruir! Vamos lá na pegada, time. Defendam nossa linha de suprimentos a todo custo! O front precisa de munição! Nem sabia, meu, jogo sério. Bom trabalho. Preparem-se para o próximo avanço. Localizar e destruir. Destruam o armamento inimigo e esmaguem suas linhas de suprimento. Temos um explosivo. Ih, Black, se espirrei, hein? Já era. Explosivo no chão! 1x1. Não. Ah, ganhamos! Nossa, no coração, mané. Cinco a um, tá bom, o time tá na pegada boa. Defendam nossa linha de suprimentos a todo custo. O front precisa de munição. Caralho, valeu, time. Será que vamos pegar um 7-1 aí? Pegamos o dia. Uma vitória aí, gente. Muito obrigado, mais uma.
Um cara lá saiu. Até sentar aqui, ó. Não vai dar. Três vitórias e uma derrota. Tá indo bem, né? Deixa eu ver se a galera lá tá jogando ainda. Calma aí. Minha social ali. Servo, eu vou fechar aí pra jogar zombies. Vou marcar com o HyperX aí que sabe jogar. E eu vou fechar pra jogar com ele e fazer uma live só de zombies, mano. Vou até falar com ele aqui no WhatsApp aqui. Mata-mata em equipe extremo. Caça caminho! Protejam-se! Caraca, Blet, leu o que você escreveu aí, mano. Quando comecei a jogar só levava Piloto de caça bala na inimigo, boca, agora é voltem! só porrete. Que isso, mano? Ah, foi o servo. Ah, então tá tudo certo.
Vão tudo ficar de bengala. Que isso? Paraquedistas, inimigos nos cercando! Ui, voltem! Voltem! Tem que entrar aqui na parede dos caras aqui, mano. Calma aí. Fica aí, hein, galera. Luísa. É, boa é noite. É, doutora Luísa Oliveira. Opa. Aí, aí, ô, Cadu. Opa. Vou mandar a jogada lá no grupo, peraí. Volta aí, ô Esquilo. Eu tô em live, hein, galera, é. Só pra avisar, mano. Deixa eu entrar. Tô entrando aí. Nossa, a gente tava aqui, pô, né? Tá louco, mano. Tava 17/1, aí caiu. Tu só mata os amigos, porra. Ah, tá louco, bro. Vai ser banido. Valeu. Aí vocês falaram aqui de ser banido, mano. Valeu, valeu. Abraço. Acabou de aparecer aqui a mensagem. Vocês deu um disponível. Aí, caraca, gelou o coração. Ih, rapaz, não tô na mesma sala que você, não. Aí, olha, olha aí no grupo, rapaziada, jogada. Vem, Chum, vem, Chum, vem, Chum. Calma aí, tô indo aí. Calma só aí, saiu o playback. Bora que agora eu vou jogar só de sniper. É. Vai atirar no ferro, aí vai. Vai. Atirou na mosca e acertou no segundo cara, né? Me chama aí, mano. O grupo aí tá particular. Que ultrapassa o quê, mano? Controle de profissional. O cara no Mercado Livre vai deixar o texto. Chama o cara aí, pô. Caraca, essa foi bonita, bro. E aí, Toninho? Entra. Oi? Viu aí no grupo? Não, não vi nada não. Tô esperando pra gente jogar, pô. Vamos, Chum. Chama aí, cara. Ah, chamou, calma aí. Ah, vai começar essa porra de host, cara. Não dá pra entrar, não. Já mandei, cara. Aceitei os dois deu problema, mano. Caralho, essa porra é uma merda. Vai pro jogo aí, mano. Tenta na party, tenta pela party, pô. Ah, beleza, tá bom. Deus, tá dando mesmo. Em todo mundo. Ô, louco. Mais um convite aqui, peraí. É o último.
Acertei, ó. Erro. Caraca, que poxa doideira. Vai pro jogo aí, mano. Ah, já entrou. Já entrou. Ah, eu odeio esse mapa. É. A minha também. Calma, eu vou acordar acabado, tá louco. Só tem três do outro lado. Eu tô no respawn dos caras já. Tá isso, filho. Pô, morre, viado. Ali, o cara lá embaixo. O maluco tá aqui em cima. Toma, vagabundo. Aí, Sean. Aí, agora eu consegui entrar. Merda. Ah, o cara nem viu. Oh, louco. Eita, pulei bonito. Ih, fiquei no outro time. Morreu de novo, trouxa. A ficar quietinho aí, vai morrer de novo. Porra, podia ter morrido, verme. Toma, me matou, mas morre também. Tá todo mundo... Ah, puta merda. Tá todo mundo vindo pela esquerda, hein? Porra, tinha que ser mim. Filha da puta, aqui dentro, Leandro. Tá aí dentro, Cadu. Porra, vamos perder feio. STG é maneiro. Galera, valeu, vou nessa. Falou. Valeu. Abraço aí. Só ver se eu vou ganhar alguma coisinha. Acho que não.
Aí, Shun. Oi. Bora pegar uma padrão lá. Bora. Bora. Pegar uma. E aí eu vou vazar também. Vai. Valeu aí. Engraçado, agora eu acho que foi, ó. Foi, foi. Que doideira. Não tava com a liderança, não. Ah. Bora. Vou jogar de sniper aí. Porra, eu tô parado. Bora. Pô, a sniper é muito boa, mas tá lá. Mata, mata em equipe. Hora de mostrar do que você é capaz, soldado. Espalhem-se e assumam seus postos. Inimigo a caminho. Olha essa granada, velho. Brincadeira, não. Matou todo mundo. Oxão, que susto. Podia atirar, mano. Reconhecimento inimigo avistado. Caraca, eu tô 0/4, tá bom. Ataque de caça a caminho. Protejam-se. Finalzinho, o cara me matou ainda. Bomba inimiga a caminho, protejam-se. Estamos perdendo a luta. 07.
2-12. É pra fechar a noite, mano. Estamos vencendo a luta! Caraca, ainda dei assistência de 12. Olha. Levamos a melhor! Bom trabalho, soldado! Olha ela dourada aí. É. Tá morrendo. Olha lá! Caraca. Então é isso aí, mano. Vou sair também. Eu também vou, mano. Chega por hoje. Valeu, mano. Valeu. Valeu. Vou pegar aqui a mochilagem aqui. Valeu, Black, foi da live, hein, mano. Valeu. Valeu, valeu, Chum. Valeu, cara. Deixa eu só abrir os supply drops. Os supply drops aqui, Black. Vamos ver o que vai vir. São poucos, são 3, eu acho. Vou abrir aqui, fechar a live. Hoje deu pouquíssima gente, tá diminuindo a galera. Começar a fazer de outro jogo, de outros jogos, cara. Tá porra. Ó, tô aqui, ó. Tô ali, hein. Vamos lá. Ah, tem 5. Vamos abrir com os normais aqui. Olha aí pra mim, cara. Nossa, 2 duplicatas, velho. Opa! De infantaria. Tá show. Vamos lá, tem 3 aqui. Caraca, só isso, velho. Não vem nada, mano. Opa! Épico! Peguei a Lee Enfield. Só porque eu não jogo de sniper, né, velho? Mas pelo menos eu acho que é a primeira sniper aí, já dá pra. Acabou de voltar do front, né? Tenho que. Deixa eu ver se eu consigo comprar a parada aqui que eu queria da PSH. É 8.900. Eu tenho 8.600. Quero pegar essa arma aqui, ó, Brax. Essa PPSH aqui é afiadíssima. Já tenho tudo, só falta aquela parada ali. Vou ver se tem alguma da Type. Maneira também. Já tem essa parada aqui. Aí falta comprar isso tudo, tá louco. Deixa eu ver se tem alguma da
Como é que é o nome? STG. Não tenho nada da STG, mas eu acho essa arma aqui feiona. Essa wave aqui pequenininha, velho. MG15 berrante. Faltando arma aqui, não tá não? E ó, que maneiro. MP40. Ih, não quer aparecer. Apareceu. Ah, bem mais ou menos também. Será que é a M1941? Ah, não, é essa aqui. Essa aqui ficou maneiraça. MG32. Aí a boladona lá. Ah, não tem. Bom, é isso. Tirei mais uma vez nada nesse supply drop, mano. Vou pegar uns contratos aqui, vamos ver o que tem. O senhor vai voltar por front? Estamos prestes a fazer outro investido. Pegar isso aqui, que é mole. Isso aqui eu pego amanhã. Então é isso aí, Blacks. Valeu aí, mano. Vou sair aqui. Tem que dormir, amanhã vou acordar cedo, mano. Valeu, valeu. Fui!